som tá só começando, hein? DJ Paulo Zuc dando gás na sua timeline. Gente, tudo bem? Espero que vocês estejam bem. Como é que tá chegando o som aí? Tá legal? DJ Paulo Zuc dando gás na sua balada. Pra contratar, 66996237075. Eu garanto que você não vai pagar mais caro e é diversão garantida. Boa noite, curta e compartilha. Tá chegando legal o som aí?
Pra quem não conhece, este é o som do Underground. Olha a timbalada, olha. Canto pro mar. Ah, ah, ah. DJ Paulo Zubi dando graça na sua balada. Pitch DJ, vem comigo nessa, boa noite, pessoal aí do Facebook, Instagram, YouTube, DJ Paulo Zuckin. Anderson Clayton, daqui a pouco vou tocar as melhores que marcaram época da Zump Dance, Excalibur, que mais? Chiqueirão, Overnight, Toco Hits, Jovem Pan, as 7 melhores daqui a pouco, hein? Isto se o Facebook não derrubar nossa live, hein? Por aqui sou o melhor do tribal. Underground. Dámelo.
Me gusta el ritmo así. É pra dançar pra curtir aí da sua casa. Vem comigo nessa. DJ Paulo Zucchi. É isso aí, Anderson Clayton. As melhores, Hollywood, João 23, Flashback. Escutei uma trovoada lá fora, será que vai chover? Já tá ventando, hein? Vou até fechar a janela ali. Curta e compartilha na humildade. Obrigado aí pela visu. Quem tá online, dá um alô e dá um joinha, dá um Schmidt.
o Tribal chegando aí. Isso aí, vem comigo nessa, curta e compartilha. DJ Paulo Zucchi, de Rondonópolis para o mundo. Contrate DJ Paulo Zucchi, som e iluminação, transmissão ao vivo com qualidade de som e imagem, ponto de luz, atendendo eventos corporativos, casamentos, debutantes, reuniões, shows acústicos, suporte para palco e muito mais. Zucchi Music, som e luz. Ajuda aí, dá uma força aí, gente. Deus abençoe todos vocês.
aí, tá chegando legal o som aí. Tudo feito com dedicação, hein? Pra chegar aí na sua casa com qualidade som e imagem. Câmera 4K. Som em 4.100 kHz. Kylie Minogue, Locomotion, versão remaster. Só aí uma boa ideia, daqui a pouco vou tocar um pouco de bailão, que lembrando, tem bailão lá em Campo Verde, na Agrovila, 7 horas, cavalgada, aí depois logo mais à noite, eu e Lucas Barão, aliás, Lucas Barão fazendo bailão, e DJ Paulo Zuc nos intervalos, na Agrovila, Campo Verde, Mato Grosso, daqui a pouco vou soltar a vinheta e tocar um pouco do CD promocional que eu fiz, da Agrovila, é isso mesmo, cavalgada, Agrovila, Campo Verde, dia 12 de fevereiro, se Deus quiser. Eu e Lucas Barão, meu brother, vai estar fazendo aquela festa, hein? Vou até colocar o pendrive aqui pra colocar a playlist pra tocar. Aquele forrozinho, aquele bailão pra você dançar o 2 em 1 aí na sua casa, hein? E curtir, DJ Paulo Zuc, aqui do estúdio Zuc Music Produções. Atender pedido aí. Anderson Clayton pediu aquele forrozinho, pessoal que vai aí no Anjo, na lanchonete Anjo Negro, bar do Pernambuco, que está de cara nova. Aliás, o Anjo Negro está de cara nova também. Fizeram uma pista de dança top lá, com boa iluminação, palco e muito mais. Sábado passado teve a gravação do DVD Os Garotos do Forró, né? Prepare a
seus corações. Prepare seus corações. Vai começar o show mais aguardado do momento. Dentro de 5 segundos. Oi, gente, tô chegando. Vem comigo nessa. Eu, DJ Paulo Zucchi, estou aqui para mixar mais um CD Agrovila 2023 em Campo Verde. Vai ser aquela festa, hein? Com Lucas Barão fazendo aquele piseiro ao vivo. Cavalgada a partir das 7:30. Vem comigo nessa. Agrovila, Campo Verde, Mato Grosso. O garanhão do bolo. A brincada que eu vou. É isso aí, é dia 12 de fevereiro. Cavalgada Agrovila. Com Lucas Barão fazendo aquele piseiro no balão, no bailão. E DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada. Nos intervalos, é dia 12. Cavalgada Agrovila e Lucas Barão fazendo aquele piseiro em Campo Verde, Mato Grosso. Solta o forró, DJ! Se balança, se balança. Então. Sem a sua companhia, a vida não.
daqui a pouco tem Lucas Barão. Chora, a depois que ela foi embora. Deus, Nossa Senhora, tá demais essa agonia. E Lucas Barão fazendo aquele dia saudade, perdeu a felicidade. Na escuridão da vida, não vem claridade. Taça de prato na mesa, brindando com uma tristeza. Deus, quanta incerteza, sozinho nessa cidade. Chegando aí, Lucas Barão, com o melhor do piseiro. Lucas Barão, fazendo a festa ao vivo. Esse tempo de correr atrás já passou. Esse coraçãozinho aqui, de tanto apanhar, calejou. Tô me amando mais, dei a volta por cima. Agora sou o grande amor da sua vida. Ei, se prepare pra beber, se prepare pra chorar, se prepare pra sofrer, se prepare pra chorar. Quando ver essa boquinha, outra boquinha beijar. Se prepare pra beber, se prepare pra chorar, se prepare pra sofrer, se prepare pra chorar. Quando ver essa boquinha, outra boquinha beijar. DJ Paulo Zucchi, o jogador caro das pistas. Se prepare pra beber, se prepare pra chorar, se prepare pra sofrer, se prepare pra chorar. Quando ver essa boquinha, outra boquinha beijar. Se prepare pra sofrer, se prepare pra chorar, se prepare pra beber, se prepare pra chorar. Quando ver essa boquinha, outra boquinha beijar. Agrovila, dia 12 de fevereiro, vai ser assim, o melhor do bailão com o Lucas Barão, Zucchi Music, som e luz. Vem comigo nessa, show de bola! Deusa na terra nascida, a namorada que sonhei.
toda a vida. E a Deus mais nada pedirei. Querida, mil vezes querida, a namorada que sonhei. No WhatsApp agora não, porque eu esqueci de desligar a notificação e tá pausando o vídeo, viu? Mas deixa mandar depois da live, depois das 9h10 da noite, quando eu estiver dormindo, no WhatsApp, viu? Agora no Facebook, na timeline, pode mandar à vontade e pedir música. É
isso aí, show de bola, boa noite. Ouvimos aí Os Garotos do Forró com a música Ela Vai Voltar. Essa música, pra quem não sabe, a versão original é do Rasta Chinela, né? Vamos agora com Os Gargantas de Ouro, música nova. Esquecer aquele beijo, o calor do seu corpo ainda está em mim, quente como o sol, queimando a minha pele. Me sinto abandonado sem você aqui. Eu vou fazer tudo pra não te perder. Fecho os olhos e eu vejo só você. Em qualquer lugar, ouça sua voz. Quando toca nossa música, penso em nós. Lembra aquela noite do nosso primeiro beijo? As frases de amor tentei escrever. Foi tudo real, pois ainda sinto. Pra sempre quero ficar com você. Eu vou fazer tudo pra não te perder. Fecho os olhos e eu vejo só você. Em qualquer lugar, ouça sua voz. Quando toca nossa música, pensa em nós. 19 horas, 15 minutos, aqui na Grande Monópolis. Mato Grosso, Brasil, planeta Terra. Lembra aquela noite do nosso primeiro beijo? As frases de amor tentei escrever. Foi tudo real, pois ainda sinto. Pra sempre quero ficar com você. Eu vou fazer tudo pra não te perder. Fecho os olhos e eu vejo só você. Em qualquer lugar, ouça sua voz. Quando toca nossa música, penso em nós. Em qualquer lugar, ouça sua voz. Quando toca nossa música, pensa em nós. DJ Paulo Zucchi, o jogador caro das pistas. É isso aí, gente, DJ Paulo Zucchi tocando um pouquinho de forró pra relembrar aí os bailões. Pessoal aí do Grupo 2 e 1, das academias, como é que é? Dançarte, lá do Ivanildo, como é que chama? Amigos do Ritmo, Oficina Dança, entre outras aí que ensinam a cultura do 2 e 1 em Rondonópolis. Pra quem não sabe, essa dança aqui é oriunda de Rondonópolis, hein? Nasceu aqui. Esse ritmo 2 em 1 que nasceu em 98, né? Eu lembro que o pessoal começou a dançar essa época aí. Do saudoso professor Cícero, que era aluno do professor Orivaldo, que até hoje ensina dança de salão em Rondonópolis. Ele que é discípulo de Carlinhos Jesus e Jaime Arocha. Eu tive o prazer de ser aluno dele, hein? É por isso que eu danço pra caramba. Eu dei uma pausa aí, mas eu continuo. De vez em quando eu dou um escapulinho de dança, tá? Então vamos de forró? Pra quem pediu, tá aí. Continua. DJ Paulo Zucchi dando gás na sua balada, na sua timeline. Solidão pra fora. Oh,
abraço, Lucas Barão. É dia 12 de fevereiro, cavalgada em Campo Verde, na Agrovila. Eu agora estou vivendo o amor que pedi pra Deus. Ela entrou em minha vida, completou os sonhos meus. Depois que ela chegou nessa casa, ninguém chora. Tenho todo o amor do mundo, ou de casa ou de fora. Infelizmente, vão ter que encerrar. Deu um probleminha técnico. Mas amanhã a gente volta, hein? Obrigado!